Total res. Carmen, ¿es libre este carrer?
Crec que ho dic aquí. No es difícil con cara, ¿eh? L'alfombra està fent molt bé. Tanca de sola. Pero si te la carretera también.
Gracias.
No me la pares. No. Ahora ya sabe el burladero este que es muy grande. Porque esas prostitutas son muy grandes. Ponía pava y cara hasta la luz. Això no són solides, això no són solides. Les peinetes, dice Vitor. Yo si fuera de Peracín me compraba uno. Thank you.
Anava per ahir pegant bot. És que ja fa, això fa 14 anys. Pareix que no, eh? Bueno, ara ens anem a Huelva, una altra volta. I d'ahir a Portugal. Maldito e abençoado, pago a sangue e a dinheiro, já não é amor, não é fado. Quando o ciúme é tão forte, que ao próprio bem desejado, só tem ódio da morte, já não é ciúme, não é fado. Canto da nossa tristeza, choro da nossa alegria, praga que é quase uma raiz, loucura que é poesia, um sentimento que passa a ser eterno cuidado e razão do amor.
casa y así tan de ser me fado o remorso de quem sente que se voltasse ao passado pecaria novamente, já não é remorso, é fado. E esta saudade de agora não de algum bem acabado, mas das saudades de outrora já não é saudade, não é fado. Canto da nossa tristeza, choro da nossa alegria, braga que é quase uma raiz, loucura que é poesia, um sentimento que passa a ser eterno cuidado e radar de uma desgraça. E assim tem de ser, é fado. Sentimento que passa, me aceita a cuidar e redão de uma desgraça. Thank you.
callo. Eso sería. ¿Gente? No. Eso sería un. La creviente no. ¿Eh? Dice que te baja esta calle y te mete a otra pasilla de arriba. ¿Por dónde está? Cuando vieran venir las tropas arriba, las verían. Aunque queráis que tarde, lo que vull és que isques tu. Què tal? Portis la càmera no respirant, no sé com ho portis tot això, eh?